E aconteceu hoje pela manhã a primeira sessão de cinema do projeto Cine Social. Realizado por meio aí de uma parceria entre a Prefeitura de Cuiabá e a Assembleia Legislativa, o projeto tem como objetivo oferecer lazer para os idosos e crianças carentes de Cuiabá. Cerca de 300 idosos de vários centros de convivência e CRAS da capital acompanharam a primeira sessão do projeto no Teatro Zumira Canavarro. E o filme escolhido para a estreia foi O Curioso Caso de Benjamin Button. Outros dizem que ele foi para o mar. Na história, o personagem nasce de forma incomum com a aparência e doenças de uma pessoa em torno dos 80 anos, mesmo sendo um bebê. E ao invés de envelhecer com o passar do tempo, ele rejuvenesce. A escolha do filme se deu porque o tema tem, de certa maneira, tudo a ver com o público presente. E a intenção era de que ele servisse também de reflexão. Todos nós iremos envelhecer e a gente precisa lidar com esse fenômeno do envelhecimento, porque ele é cada dia mais presente na sociedade. A todos os indicadores sociais demonstram que a cada dia a população tem expectativa de vida aumentada e nós precisamos nos despertar para isso. Tanto a iniciativa privada quanto o poder público precisam se organizar para esse novo momento da sociedade e estabelecer melhores condições para o cuidado com os idosos. Seu José nunca tinha ido ao cinema e aprovou a iniciativa. Tudo que a gente aprende a mais é uma coisa interessante. Isso aí é uma coisa que a gente... Eu estou com 76 anos e ainda não tinha visto falar, né? Dona Rosilda, toda vaidosa, se arrumou especialmente para a data. E estava na expectativa para a chegada do dia. Muitos dias que a gente vai no baile dos idosos lá no CRAS. E a Cíntia, que é a nossa coordenadora, já havia falado que a gente ia vir um cinema aqui. E eu achei a ideia magnífica, muito bom. Hoje, 6h30, já estava lá. O Cine Social é resultado de uma parceria entre a Secretaria de Assistência Social de Cuiabá e a Assembleia Legislativa. Foi criado com o objetivo de oferecer uma opção de lazer a mais às pessoas carentes da cidade. A previsão é que seja realizada uma sessão por mês. E olha, as crianças também deverão ser beneficiadas com o projeto. Dentro da parceria que nós formalizamos, nós pretendemos fornecer a outros públicos também atendidos pela secretaria a oportunidade de vir aqui, em especial as crianças e adolescentes. Então nós teremos outras datas, né, que estão previamente agendadas aí para que nós possamos estar aqui novamente na Assembleia Legislativa, oportunizando a outras pessoas que são atendidas pela assistência social também a oportunidade de conhecer não só o teatro, mas também a Assembleia Legislativa. Além do Cine Social, nós vamos ter aqui também festival de teatro, festival de música e essas sessões de cinema, que é um projeto que está aí sendo desenvolvido pela Sala da Mulher.